parte, ela é, em primeiro lugar, um exemplo da integração do poder público com o jovem, com a tecnologia, com a renovação. A Campus Party é a oportunidade que tem todos aqueles que têm uma vontade extraordinária de conhecer, de se integrar, de se conectar. E aqui todos nós respiramos essa vontade, essa modernidade, a tecnologia nos seus picos maiores de eficiência. São políticas públicas principalmente vinculadas aos serviços públicos, serviços de qualquer natureza, no campo da saúde, no campo da educação, no campo da cultura, no campo da eficiência. Essa é a razão de todos nós, não apenas brasileiros, mas cidadãos do planeta, apostarem cada vez mais na tecnologia e nos seus avanços. Os incentivos, eles estão vinculados justamente à oportunidade que tem aqui jovens, que tem aqui cidadãos, de trazer as suas inovações, que poderão ser conhecidas, que poderão, a partir daqui, se transformar em grandes ferramentas de transformação. Nós temos as informações de caráter público de que as demais edições da Campus Party, nós tivemos a oportunidade de nos inteirarmos de tecnologias, de transformações, de serviços que, a partir daquele momento, serviram de instrumento para essas transformações.